Olá, eu sou a Mônica, você está no meu canal literário, o próximo livro é o melhor, de já eu peço se você não é inscrito, clique no botãozinho para se inscrever, ative também as notificações, assim, todas as vezes que eu lançar um vídeo novo, você saberá. Curta esse vídeo, comente também, deixa um recadinho aqui para mim, se você gosta tanto assim desse conteúdo e quiser me ajudar no engajamento. Compartilhe no zap com uma pessoa amiga, aquela pessoa que você sabe que gosta de livro, de literatura e de programas culturais. Através dessa tua ajuda, através desse teu engajamento, meu canal irá crescer. Se você não me segue no Insta, segue lá, @mmonicacarneiro, assim mesmo, com dois M's, com dois C's. Entre outras coisas de minha rotina, eu falo sobre livros. Vou deixar na descrição do vídeo o meu Scooby, caso você queira me seguir nessa rede literária. Deixarei minha wishlist também, com os livros desejados da Amazon, caso você queira me enviar um livro de mimo. Deixa a recomendação, caso você for comprar algum livro, na Amazon, procure o link de algum canal associado, assim você vai estar ajudando algum produtor de conteúdo digital, tá bom? Hoje vamos de poesia com esse livro maravilhoso, Sentimentos em Minas, do Jacques Drummond Zuin. E a poesia que eu escolhi para ler hoje, ela se chama Gramática. Ela é relativamente curta e diz assim: amar, infinito, infinitude, verbo da primeira e segunda conjugação. Amei, primeira pessoa do singular, pretérito como toda solidão. Amaram-me, eu me lembro. Declinar o passado não impede o quanto dói. Amarei, tempo futuro, é uma certeza só. Ai, até a próxima, pessoal.